Posso vir? É com muita alegria que a gente recebe todas as crianças aqui do entorno da comunidade, as escolas, as crianças, filhos de funcionário, professor, estudante. É um trabalho, um esforço pessoal, um trabalho muito rico, porque a gente, ao longo do ano, a gente vai preparando essas atividades, vai recebendo as propostas e, durante uma semana, a gente pega as que mais se destacaram e as que têm disponibilidade para o evento e a gente coloca aberta ao público. Eu fiz uma oficina de poesia com o nome Poesia de Papel, porque a gente trabalhou também com a questão da reciclagem, com a construção de brinquedos de papel, e trabalhamos também com a reescrita. A gente fez um desafio para eles, eles tiveram que, num tempo recorde, memorizarem estrofes do poema O Estou Aqui, de Cecília Meirelles, e eles conseguiram. Uma atividade como essa, o fundamental, que eu acho assim, uma das coisas mais importantes, é várias crianças, inclusive de escolas públicas, ele participar de atividades com diversas linguagens artísticas, num espaço que é a universidade. E também mostrar para eles um poeta, que sou eu, né? Para eles sentirem que tem ali na frente deles, estimular que um dia também eles recitem poesias. Meu nome é Clara, eu tenho 8 anos, eu tô na brinquedoteca, é demais, eu até pintei meu rosto. A brinquedoteca é muito legal, todo mundo deveria brincar porque ela é muito legal, tem muitos brinquedos, tem muita coisa pra fazer, é muito divertido. A Brinquedoteca Universitária é um espaço em que a gente milita pela infância e milita pelo brincar. E não só na Semana da Criança. A gente desenvolve ações durante o ano inteiro que culminam nesse momento da Unebrinque. Para nós, militar com a infância e com a criança é exatamente militar por esse direito de brincar, de livre expressão, porque o brincar é uma linguagem de expressão da infância e que muitas vezes é cerceada no contexto da escola, no contexto das agendas lotadas das crianças. Então, nós, ao longo do tempo, das atividades de ensino, de pesquisa, de extensão, a gente desenvolve ações no sentido de garantir, né, que essa criança tenha esse espaço de livre expressão e de livre contato com o que é próprio dela, que é a sua infância, as suas manifestações lúdicas. E agora a gente vai fazer a doleta bem devagar, assim, um com o outro, depois vai ficar bem rápido, tá bom? Vamos lá! Andoleta, le petit petit cola, le café com chocolate, andoleta, puxa o rabo do tatu, quem saiu? Foi tu. Meu nome é Letícia. Aqui tá Letícia. Olha, aqui tá a Letícia do meu lado. Você sabe qual é meu nome? Gustavo Ataíde. Se inscreva, eu vou aparecer na TV. Lidar com criança não é fácil, a gente tem que ter um controle, né? Porque sempre estão correndo, a gente tem que ter cuidado para não se machucar, até porque os pais deixam sob nossa responsabilidade. Mas eu fico muito, muito feliz por ter pessoas aqui, principalmente tem Gomadeira, que às vezes não tem essa oportunidade de estar brincando em espaços assim. Então, de poder, né, ter essas pessoas aqui com a gente, eu fico bem feliz. E realizar esse evento anualmente eu acho super importante, porque é uma forma de você devolver para a comunidade tudo que é investido na universidade, é uma forma de você trazer um pouco para a universidade crianças, né? A gente sabe que são cursos superiores, mas existe projeto de extensão, de pesquisa. E trazer para a universidade no mês de outubro, no mês das crianças, esse evento grandioso, que eu acho que ainda vai crescer ainda mais, onde a arte, a cultura, a expressão infantil, a ludicidade, ela tem um espaço e um destaque maior nesse momento do mês de outubro, eu acho super importante.